Boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Max, mais uma vez aqui online para vocês. Hoje eu vou falar de uma roda aqui da Shimano, a linha MT-15, né? Para quem conhece a Shimano, né, é o maior fabricante de produtos de moto de bike hoje no mercado, e eu tenho as rodas também exclusivas da marca. A MT-15 hoje ela tem o maior custo-benefício para rodas 29, tanto 26 também, para quem optar, visando preço. Então, essa daqui tem 28 raios em cada roda, cubo Shimano exclusivo, né, da própria marca, free hub para 10 velocidades, de 8 a 10. Então, para quem busca uma roda completa com o sistema de upgrade, ela vai ser muito legal. Ela está com peso de 2,5 kg, então ela é uma roda pesada, vou pegar nesse ponto, mas é uma roda de entrada, então está focada em eficiência. A Shimano não usa sistema de rolamentos, tá, como de natureza, porque o sistema de rolamentos para a Shimano faz uma força centrífuga lateral maior, causando maiores danos aos rolamentos, e a manutenção acaba sendo mais rápida comparada a um sistema de esfera. Esse modelo, a Shimano, ela só utiliza sistema Sinterlock, então vocês podem visualizar aqui, ela utiliza a montagem, né? Essa roda não utiliza suporte para tubeless e não tem conversão, tá? Não foi projetada para isso. Suporte de ciclista de até 120 quilos, tá? Garantia de 1 ano para quem está querendo uma roda legal, montada com alto padrão de fabricação japonesa, então um produto bem montado, né? O alinhamento, os trefilamentos muito bem feitos. Então, para quem está buscando uma roda legal, tá aqui a minha indicação. Atualmente tenho dois pares à disposição para vocês, então pronta entrega. Fico à disposição aqui no YouTube, no Facebook, WhatsApp e no site também. Max Bike SP, a sua bike shop na internet.